Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como fazer uma caixinha pequenininha para colocar um brownie. Essa caixinha ela pode ser personalizada para o Natal, pode ser personalizada para chá de bebê, aniversário, batizado, casamento, fica a critério de vocês. Essas daqui desse vídeo, essas daqui eu fiz de modelo. Elas não são a mesma altura da caixinha que eu vou fazer agora. Essa já que tem 4 centímetros de altura, mas eu botei ela aqui só para vocês verem que dá para vocês usar em qualquer outra ocasião. Então, vou fazer a caixinha agora e vocês fiquem aí ligadinhos nas medidas. Então, pessoal, aqui como eu tenho muitas sobras de papelão, eu vou aproveitar essas sobras aqui, ó, de papelão que eu tenho, para poder fazer o vídeo, né? E quem quiser pode fazer ele também na placa completa, na plaquinha inteira da base. Então, pessoal, para o miolo da caixinha, você vai precisar de uma plaquinha 6x6. Isso é para o brownie tamanho de 5,5 ou 5 ou 5,5. Então, vai ser um fundo da caixinha tamanho 6x6, duas plaquinhas tamanho 6 por 3,5. 3,5 vai ser a altura da caixa. E vai ser mais duas plaquinhas 6,4 por 3,5. Vai ser o lado da compensação do papelão. Então, aqui eu estou utilizando o papel Color Plus 120 gramas. E vou usar a cola branca também. A cola branca pode ser a que você tiver aí. Você pode também, ao invés de fazer com papel Color Plus, você pode também estar fazendo com papel adesivo personalizado. Deixa eu só colocar aqui para ver o tamanho que vai ficar aqui do espaço que eu vou precisar de papel. Eu tô fazendo aqui com um rolinho porque meu pincel acabei esquecendo e ele ficou aqui secou. Mas para fazer um tamanho de caixa desse é melhor o pincel. É bom já quando você já passar a espátula para tirar alguma bolha que tenha ficado. E aqui desse outro lado vai ser os dois papelões maior que vai ser os 6,4 por 3,5, né? Que é o lado da compensação do papelão. Então, não sei se dá para ver daí, mas aqui ele vai sobrar um pouquinho para cada lado, ó, que é para fazer a compensação quando a gente levantar as paredes da caixa. Meu papelão tá parecendo um pouquinho troncho, acho que eu não segurei bem na hora de cortar.
Agora você pode tirar o excesso do papel, né? E se você preferir, você já pode fazer a medida do papel antes, né? Tirar a medida do papel. Vou passar aqui a medida do papel para facilitar para vocês. Você vai precisar de um papel 14 por 14, né? Para poder fazer o revestimento da base da caixa. Então, feito isso, você vai deixar um lado sobrando 1 centímetro. Só precisa de um lado. O ideal é que você deixe sua caixa secando para que ela fique bem retinha. Porque com a cola, ela sempre enverga a caixinha, a cola, né? Ela, por ser molhada, ela enverga um pouquinho a caixinha. Então, nesse lado aqui que sobrou, você vai fazer a vira do papel. É bom que vocês sempre tenham um paninho aí por perto, porque a gente sempre suja a peça de cola, sempre suja a mão de cola, então é sempre bom ter um paninho por aí, ó. A espátula agora acabou de sair com bastante cola. Se você é novo por aqui, já se inscreve no canal. A gente sempre tem bastante dicas bacanas aqui. Eu sempre procuro trazer coisas que eu não vejo aqui no YouTube pra vocês. Então já se inscreve, dá aquele like, compartilha. Então digamos que minha caixinha já secou, né? Que eu vou fazer ela direto só pra fazer o vídeo. Quando a gente levantar as laterais da caixa, você vai ver que um lado é maior do que os outros dois, que é justamente o lado da compensação do papelão. A cola que eu tô usando é essa aqui, ó, Norcofix. Eu comprei no armazém aqui da cidade, cola PVA. E eu dissolvo ela com um pouquinho de água aqui. A cada 1 litro de água, você vai colocar 200 ml, pô. A cada um litro de cola, você vai colocar 200 ml de água. Ela tem que ficar numa textura não tão grossa. Vou mostrar aqui, ó. Não tão grossa, mas também não tão rala, senão vai amolecer demais tanto o papel quanto o papelão. Já aqui na colagem das paredes, no momento eu tô utilizando essa que é de isopor, já saí até o rótulo dela. Eu uso essa porque ela é transparente e também por conta desse bico aqui que ela tem. Mas a cola branca também dá certo, o resultado é o mesmo. Então você vai ver aí qual é o seu lado, que é a sobreposição do papelão, né? Esse lado externo que eu falo. E começa passando cola pelo lado da lateral da paredezinha que vai ficar por dentro. Aqui eu utilizo durex, aqui eu utilizo durex para fazer a colagem da caixa na lateral, mas quem quiser pode usar a fita crepe. Eu uso a durex porque ela não precisa ser tirada na hora de fazer o revestimento da caixa, né, externa. Quando é uma caixinha não faz diferença não, mas se for uma quantidade grande já vai dar uma diferença já. Se vocês têm dúvida em algum outro projeto, querem aprender outro projeto também, deixa aí nos comentários que eu vou gravar os projetos, né, pra vocês e aprendendo, né? O que eu souber fazer, eu vou gravando pra vocês. Essa caixinha, pessoal, eu fiz pensando pra brindes corporativos, agora final de ano.
E também serve para outras ocasiões, né? Como um aniversário, batizado, casamento também. Ah, então ela vai ficar menorzinha do que essa caixa. 6 por 6 e também o 7 por 7. Agora a gente vai fazer a parte da lombada da caixa e do revestimento. Então, com essa mesma sobra de papel aqui, eu vou deixar 1 centímetro aqui em cima, sobrando. Vou colocar a minha caixa e vou colocar um dedo aqui também passando. Esse lado que já ficou revestido da caixinha, ele não precisa pegar papelão na lateral dele. Não precisa de papelão aqui, porque ele vai ficar colado aqui na tampa. Então, eu vou começar revestindo desse lado aqui, ó. Você vai revestir e vai deixar 1 centímetro da caixa sobrando em cima, da caixa não, do papel, sobrando na parte de cima. E 1 centímetro sobrando na parte de baixo. Essa parte aqui, você já pode cortar. Você vai cortar reto e aqui um pouquinho chanfrado, que é para fazer o acabamento. Então, você vai virando e vai também espatulando. Corto reto e aqui eu corto um pouquinho chanfrado, aqui na parte de cima também. Então, é bom que você já vá espatulando para tirar alguma bolha, né? Se você tiver usando papel Color Plus, quando acontecer isso, ó, de sujar um pouquinho de cola, você vai borrifar com álcool. E vai passar um pano que ele vai sair. Então, aqui na parte de cima eu vou cortar inclinado, ó. Aqui também. E viro pra dentro. Eu marco aqui em cima primeiro, para não ficar fofo aqui quando eu for fazer a vira. E aqui na parte de trás eu vou fazer a mesma coisa, eu vou fazer esse corte. Eu faço a marcação primeiro aqui, ó. Prontinho, essa parte aqui não precisa revestir, que é a parte que vai ficar colada na tampa da caixinha. Então, agora você vem com a espátula, fazendo acabamento para ficar bem retinho aqui. Eu sempre gosto também de fazer esse acabamento aqui, ó, no papelão. Não fazer com muita força para você acabar não rasgando o papel. Aqui, ó, eu acabei cortando demais na hora de fazer aquele corte chanfrado que eu falei, né, que é inclinado. E ficou um pedacinho do papelão aqui, mas dá pra passar essa caixinha. Até porque eu só tô fazendo pro vídeo. Agora, gente, na parte da tampa, você vai precisar de duas plaquinhas, tamanho 6,5, que é assim de profundidade, e 7 de largura. Vai ser duas plaquinhas dessa e uma plaquinha de 7 por 3,5.
Você vai utilizar também o seu espaçamento de 6 milímetros. Eu sempre gosto de fazer minhas coisas com 6 milímetros. Porém, se você não tiver, você pode usar o de 5. Se você também não tiver o espaçamento, esse aqui é de MDF. Você pode estar tá fazendo de papelão. Esse aqui meu é de papelão, que eu perdi o meu de 6,5. 6,5 não, de 5 milímetros eu perdi. E fiz esse aqui de papelão e revesti ele com fita crepe. Então, dá para você fazer aí. Se você não tiver, facilita muito na hora de fazer as caixinhas. Eu sempre uso a minha fita crepe quando eu vou montar algum projeto. Por quê? Eu quero saber se deu tudo certinho com a tampa. Porque essa caixinha aqui, essas medidas foram criação minha. Então, sempre quando eu vou criar alguma caixinha para alguma coisa, eu sempre faço isso. Eu primeiro monto ela aqui com a fita crepe. Para ter certeza que todas as medidas que eu fiz deu certo e também para fazer a criação da arte. Então aqui, ó, depois de montada, você vai verificar aqui na sua caixa se deu tudo certinho, para daí então você fazer a arte e fazer a finalização da caixa. Então, tendo em mente que eu preciso de 1,5 centímetro aqui e 1,5 centímetro aqui para fazer a vira do papelão, a minha arte precisa ter 10 centímetros de largura. Você vai botar 1,5 aqui, 1,5 aqui, 10,5 por 21. Deixa eu anotar aqui. Você sabendo que sua arte na vertical, né, que é em pé, tem 21 centímetros, sua folha, né, de revestimento vai ter 21 centímetros, você vai ter que saber que quando você for montar a sua arte no Canva, né, que eu uso Canva, o seu desenho, a sua arte principal, que vai ficar nessa tampinha aqui, ela precisa ser do centímetro 14,5. Vou mostrar mais próximo. Ela precisa iniciar no centímetro 14,5 até o centímetro 18 ou 18,5, né? Então, para poder a artezinha ficar centralizada aqui. Quando você vai fazer sua arte no Canva, na lateral e na parte de cima, você pode ativar o modo de réguas e guias para poder centralizar a sua arte. Então, gente, aqui tá a arte impressa e laminada. Eu laminei com papel, com meio PP fosco. Vocês podem laminar também com vinil adesivo ou fosco brilho. Vocês podem fazer laminação também com BOPP holográfico ou também com papel contact. Então, gente, aqui já tá impresso e laminado. Eu imprimi aqui no papel fosco adesivo. Vocês podem imprimir também no papel fotográfico adesivo. E laminei com BOPP fosco. Vocês podem também laminar com papel contact, né? Se vocês não tiverem BOPP ou a laminadora. Lembrando que se vocês atingirem a meta de 100 curtidas nesse vídeo, eu vou voltar aqui no link da descrição e vou deixar um link na descrição com as medidas e vou deixar também essa arte do Natal para vocês e vou deixar outra arte também de brinde, né? E vou fazer um próximo vídeo também, na verdade já tá gravado, como é que eu crio essa arte aqui para postar amanhã. Certo? Vou soltar esse vídeo hoje e amanhã eu solto o vídeo da edição da arte para que vocês possam ficar livres aí para criar qualquer outro tipo de arte e não ficar dependente só dessa arte aqui do Natal. Até porque se vocês pegarem outra encomenda com outro tipo de lembrancinha, vocês não vão saber fazer. Então, essa caixinha aqui foi a tampa, né? Eu solto. Depois de fazer criar a medida, né? Eu vou lá, solto. Eu venho aqui na minha arte do Natal. Você primeiro vai certificar qual é o lado que é maior, que é o lado da lateral da caixa. Então, o lado de 7 centímetros você vai colocar aqui, ó. Vai fazer a marcação.
fez a marcação, certificou que não vai ficar cortando nada, você vem e tira o liner. O lado largo maior, que é 7 centímetros, é da lateral da caixa. Feito isso, você vai virar a sua arte e colocar contra a claridade, para ver se tá tudo justinho, certinho mesmo. Então, aqui tem espaço da sobra onde vai fazer o furo. Feito isso, você vai usar o seu espaçamento de 6 milímetros. A lombada. Espaçamento novamente. Você vai espatular agora. E tirar isso daqui. Você, a medida aqui do corte é 2 milímetros, aqui de sobra. Que você empurra pra dentro, ó. Pra fazer esse cantinho aqui, quem não sabe. Você vai virar isso aqui pra dentro. Aqui. Feito isso, a arte aqui, eu vou colocar aqui um pedacinho agora de papel na cor vermelha, na largura de 6 centímetros, 6 por 8 já tá um tamanho bom. A largura aqui do seu papel, ele tem sempre que ser a mesma largura aqui da sua caixinha, ou um pouquinho menor, como foi o caso dessa. Porque se você deixar passando, ele vai ficar mostrando aqui, deixa eu ver se tem alguma caixinha assim, vai ficar mostrando na lateral da caixa. Aqui vai ficar mostrando na lateral da caixa o seu papel, ó. Dá pra ver bem pouquinho aqui. Por isso que ele tem que ser ou menor ou na largura do tamanho da sua caixa. E agora é só posicionar aqui, centralizar direitinho na sua caixa. Então, gente, aqui tá finalizado já as duas tampinhas da caixinha verde que eu fiz agora e da caixinha vermelha. Aqui eu vou logo fazer o furo da tampinha. Como é que eu faço o furo? Eu pego um papel com a mesma largura da caixinha. Dobro no meio. E faço um furo. Para servir de gabarito. Então, aqui, ó. Eu marco
Ou você pode marcar, ou já pode ir diretamente com a crop do lado mais fino. Do lado mais fino, não, do lado mais grosso, que aqui a gente vai colocar o ilhós. Acabou que a arte vai ter que subir um pouquinho, eu vou ajustar a arte antes de disponibilizar para vocês. E lembrando que eu só vou disponibilizar a arte se bater aí a meta de 100 curtidas nesse vídeo. Então aqui a gente vai colocar o ilhós. Esse ilhós que eu vou estar usando é número 54. Se você quiser também fazer outro tipo de fechamento com elástico na lateral da caixinha, com elástico assim, cruzando a tampa da caixinha também dá certo. E com a crop ou outro tipo de alicate de para fechar ilhós, você vai conseguir, né? Como eu vou fazer com rebite a parte do elástico, você não vai conseguir fazer se você não tiver a crop. A mesma coisa vai ser aqui na caixinha. Eu vou pegar o tamanho do papel, da largura da caixinha. Como esse eu usei na tampa, eu vou cortar ele aqui e vou diminuir para ficar na largura da caixa. Agora eu vou dobrar novamente no meio. E vou fazer um furo aqui. O furo não pode ficar nem tão em cima e também nem tão embaixo. Então, eu vou com a parte mais fina da crop, porque eu vou botar o rebite. Se você não for fazer com rebite, o fechamento não vai ser igual a esse. Então, mais ou menos no meio da caixinha. Ficou assim. Deixa eu descer mais esse furo, que ele ficou mais para cima. Se você for furar com a crop, essa parte grande da crop aqui vai ficar para fora da caixa, vai ficar aqui em cima, tá vendo? E você vai ver aqui, deixa eu ver se dá para mostrar. Você vai ver aqui quando a parte que fura da crop vai sair, para poder você fazer o furo não ficar troncho. Então agora eu vou usar o rebite número 3, a parte macho que é feito um prego, você vai botar por dentro. E a fêmea que é essa redondinha, você vai botar em cima aqui. Lembrando que eu tô fazendo com rebite aqui, minha gente, porque eu tenho rebite. Se eu não tivesse, eu faria com o fechamento por cima da caixinha mesmo. Então, a parte redondinha aqui da crop é pra colocar do lado da cabeça do rebite. Então, já foi. E aqui já foi também. Agora vamos medir o elástico. Para colar, você vai usar cola quente. Você vai centralizar a sua caixa primeiro. Eu sempre faço isso. Coloca a lombada dela embaixo. E vem com a cola quente aqui. Pode ser com cola branca também, dá o mesmo resultado. Só vai demorar mais um pouco para colar. E aqui, onde não tem revestimento, vai cobrir. Acabei trocando aqui, ó. A caixinha que seria vermelha, eu coloquei a verde. Mas, como tá tudo aqui presente, também tem verde.
Não faz muita diferença. Então, gente, se vocês tiverem alguma dúvida, é só deixar aí nos comentários também que eu vou responder vocês. Lembrando que quando vocês forem colar a caixinha de vocês com cola quente, sempre devagar. Eu fui tentar fazer rápido aqui e acabei deixando sem espaço aqui quase. Ainda bem que a diferença é pouca. Então, aqui na hora do elástico, eu sempre dou um nó primeiro. Deixa eu medir aqui 8 centímetros, mais ou menos, pra ver se não vai ficar pequeno. 8 centímetros aproximadamente. Vou cortar um pouquinho maior por causa do nó. É bom vocês cortarem com 9 centímetros, porque quando eu medi eu já tinha feito o primeiro nó, então para não dar errado aí ficar apertado demais. Quando vocês fizerem isso, vocês vão juntar e essa pontinha aqui é que vai entrar aqui por dentro da caixa. Então, gente, lembrando que essa caixinha é para brownie, pode ser trufas também, pode ser um brigadeiro, pode ser outro chocolate, pode ser um chaveiro, também fica bom. Prontinho. Então, agora eu só vou tirar essa. Vou puxar o nozinho aqui para fora para ficar mais folgadinho, que esse ficou um pouco apertado. Tirar o excesso de elástico aqui. Então é isso, pessoal. Eu peço a vocês que me ajudem aí, dando like, fazendo compartilhamento dos meus vídeos, né? Porque eu me empenho bastante em trazer algum conteúdo realmente relevante para vocês aqui no YouTube. E a caixinha finalizada foi essa. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Qualquer dúvida é só deixar aí nos comentários. E quando bater a meta, eu volto aqui e deixo as artes e o gabarito para vocês. Um beijo e até o próximo vídeo.